Durante esta semana, acontece mais uma etapa da 10ª Mostra Alagoana de Dança. Dia 21, às 7 horas da noite, será apresentado o espetáculo Escapada, no Teatro Gustavo Leite, em Jaraguá. Nos dias 22 e 23, será a vez dos grupos selecionados nas cidades do interior do estado. As apresentações acontecem às 6h30 da noite, também no Teatro Gustavo Leite. Lembrando que a entrada é gratuita e os ingressos podem ser retirados na Secretaria de Estado da Cultura, que fica localizada próxima à Praça Marechal Floriano Peixoto, no centro. Para mais informações, ligue 3315-7868.